que a gente deixe um pouco de lado a Idade Média, sacou? Que a gente vá Sim. para outras inspirações. Esse livro novo que eu estou fazendo agora, estou começando agora a escrever, ele é inspirado, por exemplo, na Mesopotâmia, sacou? Na época da Idade do Bronze, mais antiga, assim. Mas tem infinitos exemplos de outras eras, outras inspirações que a gente pode ter, sacou? Porque é um gênero muito rico e a gente às vezes fica ensimesmado no, nos grandes clássicos, né? Tipo Sim. Tolkien, o Robert Jordan e tal. E a gente não cria um diferencial para nós. Uma das formas da gente conseguir ser lido é ter um diferencial também, né? Então você ter um Sim. livro que tem uma inspiração diferente, que não é mais um, sabe, não é um Game of Thrones, nem um Harry Potter, é uma coisa inspirada em outras coisas, inspirada em outros arquétipos de história, em outros momentos históricos, em outras formas de escrever, dá um diferencial. Isso ajuda também. É, a gente tem tantas eras, né? Tantos povos, tantas situações para explorar, né? A gente precisa ficar voltando à Terra-média, né? Então, tem muito e além. Aí que entra, né? Acho que aquele ponto que eu comentei de inovar, né? Porque tão só na história, mas o escritor, né, independente, que a gente, né, rala tanto, se a gente fazer o mais do mesmo, né, fazer aquilo que todo mundo já faz, já é mais um impeditivo de alguém chegar no seu livro para ler, né? Exato. E quando chegar, vai comparar imediatamente com aquelas obras clássicas do gênero, sacou? Se você É, escreve exato. uma intriga política, tipo medieval, uma coisa meio Guerra das Rosas, o cara vai ler e ele vai comparar imediatamente com Guerra dos Tronos e a chance de você sobreviver na avaliação, né, na comparação, não é, é baixa. Tipo, o cara é mestre, Sim. Martin é mestre, ele escreveu muita coisa antes de escrever aquilo ali. Sim. Então É, e aí, se fizer uma comparação direta, o livro dele vai ser melhor e automaticamente o seu fica ruim pela comparação. Não porque ele é ruim, mas por deixar escancarada essa comparação, né? Não, não é que seja ruim, mas tipo, assim, ele vai olhar e falar, já li coisa melhor, já li livros Ah, melhores sim, sobre é. isso. Aí, por isso que no Máscaras, por exemplo, eu trago outras inspirações, tipo Egito Antigo, a Sim. Rússia de Kiev, a Jerusalém Medieval, que assim já é uma coisa misturando Oriente com Ocidente ali. Então eu trago várias inspirações de lugares diferentes, e muita gente já me... Que inclusive eu fiquei muito surpreendido positivamente, porque o livro ele tá com quase 80 avaliações na Amazon, eu nem esperava isso quando eu É, e publiquei. 5 estrelas, né? Que eu tô vendo E a aqui. nota alta, E assim, eu não esperava, é o meu primeiro livro, e eu prometi para mim mesmo que eu ia publicar, mas que eu não ia esperar, tipo, se não fizer sucesso, tanto faz, tipo, você tem que escrever um livro, é uma coisa que você tem que fazer na sua vida. Mas eu gostei Sim. tanto do processo que continuo escrevendo até hoje. Ah, que legal. E aí você entrou um ponto que me chamou a atenção, que entra muito processo de escrita, processo criativo, né? Você falou, remete ao Egito, outras culturas e tudo. Então, além da parte da estruturação do livro em si, acho que até um pouco antes a parte do estudo, né? Então, tem que estudar bastante, né? Então, por Da mais que você crie pesquisa. o universo, né? Pode ser uma fantasia, mas tem que ser baseado em algo real, né? Imagina. Então, tem bastante estudo por trás também, né? Tem. Essa parte eu até algumas pessoas podem ouvir e achar que é uma coisa meio cabeção, assim, tipo, ah, não, você tem que estudar muito, tem que fazer. Não é assim, gente. Você tem que escrever sobre o que você gosta, porque aí a pesquisa não é chata. Para É, mim, estudar exato. história é extremamente prazeroso. Eu faço por prazer, sacou? Além de livros de fantasia, eu leio livros de história. Sim. Sabe? E aí eu gosto de ler sobre. Eu gosto de, você pode ouvir podcast sobre hoje em dia. É mais fácil ainda você ter acesso, sacou? É, tem muitas Então. fontes de conteúdo, várias pessoas falando, tem várias formas de Exatamente. aprender, né? Então, para mim, pelo menos, é necessário fazer pesquisa, mas eu nem conto como uma das partes mais difíceis. Porque se você escreve sobre o que você gosta, você vai pesquisar sobre o que você gosta na maior parte do tempo. Uma coisa ou outra que você vai colocar, uma cena em que acontece, sabe, sei lá, escritor de thriller tem muito isso, né? Quanto tempo alguém sobreviveria se tivesse sido golpeado com a faca no rim e tal? Aí você vai pesquisar uma coisa mais específica, assim. Mas essa especificidade também torna a pesquisa mais rápida. Agora, se você quer entender, tipo, como é que era a vida na antiga Mesopotâmia, se você não gosta disso, não escreva sobre, sacou? Porque eu gosto, eu fico brincando com o Luiz do podcast Editor Independente. Toda vez que eu vou lá, eu falo sobre alguma civilização antiga, sacou? Aí eu falo, não, eu vou Sim. encher o saco um pouquinho agora, eu vou falar sobre os assírios. Aí começa a falar alguma besteira lá. Mas é porque eu sou fã, sacou? É, realmente faz muito sentido, porque. E acaba que não é assim, tipo, hoje vou pegar para estudar igual escola, né? Que você tem. É muito separado o momento de estudar tal matéria. É muito fluido, né? Então você está escrevendo, vê uma dúvida aqui, você busca uma informação, igual você falou, assiste um podcast, um vídeo,
e vai adquirindo conhecimento, acho que ficando até mais fácil de criar algo a partir dos conhecimentos prévios também, né? Uhum. Então, acho que acaba que fica tranquilo. Acho que é igual a gente falar, a parte boa é escrever, né? A parte prazerosa é escrever, né? É o famoso escreva o que você sabe, sacou? Se você escreve sobre o que você conhece, você escreve bem. Tipo, tem vários autores independentes, inclusive, que eu gosto bastante. Sim. Por exemplo, o Pedro PR, que é meu parceiro de live e tal, que vai fazer o aniversário dele, ele tem o Noite Eterna, que é uma mistura de um... Parece uma light novel, assim, e ela tem muita influência de RPG, porque ele joga muito RPG, e se passa em Salvador, se passa no Recôncavo Baiano, que a gente é de lá, entendeu? Então o cara tem um conhecimento sobre essas coisas, e aí a história fica massa, sacou? Porque ele sabe. Sim. Tem a Leona também, que escreveu Barbarella, a Leona Volpe, ela tem tudo sobre fadas, sobre folclore de fadas. Porque ela gosta, o livro dela é sobre isso, então o livro fica incrível, sacou? Uhum. Uma das coisas legais da literatura nacional, porque a gente consegue misturar, né, a ficção com Salvador, por exemplo, né, com cidades brasileiras, com algo que acho que é muito mais interessante. Eu me sinto muito mais imersivo quando está falando, né, de cidades brasileiras, de lugares que eu já conheci. A gente é muito rico, né? A gente tem grandes autores nacionais, igual você falou, e quando é um universo já conhecido, eu acho bem legal, assim, dá uma mistura bem interessante. Eu acho massa. Eu sou mais da alta fantasia, assim, porque acho que eu sou meio eremita, assim, então eu quando vou escrever sobre uma coisa urbana, eu fico me sentindo deslocado. Sim, sim. A ficção urbana já não é tanto. Eu fico meio deslocado, porque assim, poxa, mas será que é assim mesmo a cidade? Pô, eu vou ter que fazer pesquisa, vou ter que ir lá, eu não gosto de sair, entendeu? Eu prefiro inventar o mundo inteiro na minha cabeça pra ter que ir ali, mas eu gosto de ler isso. Tem o César Bravo, inclusive, ele tem os contos dele, se passam numa cidade chamada, na região, né, do interior de São Paulo, ficcional, chamada Três Rios. Tipo, não é uma cidade verdadeira, mas tem todos os elementos do interior paulista ali, sacou? Então, essas inspirações, né? Então, exatamente. Você vê referências, né, próximas ao real. Eu acho muito legal ler sobre isso, assim. Escrever sobre, eu já não sei se eu escreveria. Eu prefiro ficar na alta fantasia. Já escrevi terror também, ficção científica, coisas que vão sair aí no futuro.